Gente, começando mais um novo vídeo de Castlevania Mirror Fate, apresentado por mim, Eliscon. Seja muito bem-vindo. Peço desde já que você deixe o like, que você clique no botão de inscrição para mais detonado 100%. Vamos lá por aqui. Ele não pula, mano. Aí ele cai, mano. Deus, ah, brother, mó paia é isso, ó, mano. Mó paia, mano. Aí deu certo. Aí deu certo. Aí deu certo. Aí deu certo. Oh, brother. Don't come any closer. You helped me once before, and now you do so again. Why? Who are you? That isn't important right now. That weapon you are carrying, how did you come upon it? There is a presence in the castle that guides me. It took me to it. It belonged to my father. I will use it to avenge his death, and that of my mother. How does your mother die? My father came to this castle many years ago when I was but a child.
came to destroy the evil that lives here. He never returned. He must have greatly angered the Dark Lord, for soon after, Dracula attacked the Brotherhood stronghold with his legions. None survived. My mother was killed trying to keep me safe. I see. So now you plan to face the Prince of Darkness alone? Your father was one of the greatest Brotherhood warriors that ever lived, yet he could not defeat Dracula. What makes you think that you can? Did you know my father? Answer me. Did you know my father? This I promise. You shall not stand alone against him. Não, mas não. Por aqui, voltando para a biblioteca. Esse teletransporte aqui. Celas internas. Esse pergaminho aqui, deixa pro próximo vídeo, né? Gente, obrigado por assistir. Siga-me no Twitter para saber a informação do meu canal um pouco sobre mim. Fiquem com Deus, que ele é o ser mais importante da existência para a nossa vida eterna. E até o próximo vídeo.